sofrer a nossa dor. Santa paz e perdão são as novas lá dos céus. Santa paz e perdão, console ao nosso Deus. A nova do Evangelho. Quero trazer a nova do Evangelho para você sob o tema Acendendo uma Fogueira. A base bíblica que eu tenho para citar neste momento é Atos capítulo 28, de 1 a 6. Depois de um naufrágio, onde o apóstolo Paulo, preso, estava indo para Roma, eles pararam com o navio numa ilha chamada Malta. Eu vou ler o texto bíblico, depois nós comentamos esse texto bíblico para a nossa edificação, para a sua edificação. Fique até o final, serei breve. Atos capítulo 28, de 1 a 6. Estando já salvos, soubemos então que a ilha se chamava Malta. Os indígenas usaram para conosco de não pouca humanidade, pois acenderam uma fogueira e nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Ora, havendo Paulo ajuntado e posto sobre o fogo feixes de gravetos, uma cobra, fugindo do calor, pegou-se-lhe a mão. Os indígenas viram o réptil pendente na mão dele, diziam uns aos outros: certamente este homem é um homicida, pois, embora salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Mas ele, sacudindo o réptil no fogo, não sofreu mal nenhum. Eles esperavam que Paulo tivesse a inchar ou a cair morto de repente. Mas, tendo esperado muito tempo e vendo que nada de anormal sucedia, mudaram de parecer. Diziam que era um Deus. É isso aí. Depois do naufrágio, tudo perdido. Somente vidas preservadas. Ilha de Malta, pequena, surpreendente, deliciosa. Assim é Malta no mar Mediterrâneo, no sul da Itália, ao norte da África. Foi nessa ilha que foram parar Paulo com outros prisioneiros e a tripulação do navio que sofreu naufrágio. Esses aqui chamados índios eram bárbaros. Eram os moradores da ilha naqueles dias. Na cultura grega, quem não era grego era bárbaro. Mas veja no verso 2, eles foram humanos com aquela gente. Trataram bem os prisioneiros e as pessoas que salvaram no naufrágio. A primeira coisa que eles fizeram foi que acenderam uma fogueira, porque chovia e fazia muito frio. Como nós vimos na leitura, Paulo, sempre ativo, ajuntou feixe de gravetos para manter a fogueira acesa. Guarde isso. Para manter uma fogueira acesa, é preciso estar colocando lenha na fogueira ou gravetos. O graveto queima logo. Melhor é colocar lenha para queimar por muito tempo. Ele então foi picado por uma cobra que se prendeu à sua mão. Simplesmente sacudiu a mão
e fez a cobra cair. O julgamento dessas pessoas, quando viram aquilo, reconheceram: esse homem é assassino, esse homem vai morrer, porque ele escapou do naufrágio, do mar, mas a justiça não o deixa viver. Era assim que eles acreditavam. Esperavam que Paulo ficasse inchado, caísse morto de repente, mas como nada disso aconteceu, eles mudaram de opinião. Já não viam mais como um assassino, um criminoso, mas agora o viam como um Deus. Meus caros amigos e irmãos, é assim, as pessoas mudam de opinião facilmente. Basta ver os resultados. A lição que temos nesse texto é a seguinte: primeiro, temos que tratar bem as pessoas, qualquer pessoa que venha parar em nossa frente, diante de nós. E ali, apesar de serem bárbaros, aqueles moradores, eles trataram bem, com humanidade, os presos. Quando a situação está fria, queridos, é preciso acender uma fogueira. Em qualquer situação, pegue essa lição. O fogo ilumina, o fogo revela, o fogo aquece e o fogo purifica. Fogo significa ardor, fervor espiritual. Não será isso que estamos precisando? Não é de programas, mas de vida consagrada, dedicação ao Senhor. Como o mundo vê o crente na adversidade? Onde está o seu Deus? Por que está acontecendo isso com você? É assim que o mundo vê o crente. Ele está merecendo mal. Mas quando vem a bênção de Deus na sua vida, nas nossas vidas, eles mudam de opinião. Quando virem em nós um povo abençoado, um povo feliz, um povo dedicado ao Senhor, eles vão mudar de opinião. Vão desejar ter a vida que nós temos. Glória a Deus. É preciso mudar de vida. É preciso acender uma fogueira em nossa vida. O Evangelho nesta ilha não foi pregado por meras palavras de persuasão humana, mas por demonstração do poder de Deus. O Evangelho pregado na unção do Espírito Santo causa impacto e produz salvação. O Evangelho é poder. Veja o que aconteceu nesta ilha, os resultados. O pai de Públio foi curado. E muitos naquela ilha foram curados. Como foram curados? Pela imposição das mãos de Paulo. E olha, Paulo não estava viajando para Disney, não. Paulo estava indo para Roma, estava indo preso. Por isso, nós não podemos desistir da mensagem da cruz. A mensagem da cruz, ela traz o poder de Deus. Esse incidente histórico que nós temos na Bíblia mostra o poder de Deus na vida de pessoas consagradas a Deus. Porque essa mensagem é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Vamos acender uma fogueira. Parece que a situação espiritual do povo de Deus está gelada. Crentes estão dentro de uma geladeira. Não querem saber de Deus, de nada, dos cultos da igreja. É hora de nós despertarmos, abrirmos o nosso coração para o Espírito Santo e deixar Ele agir em nossas vidas. Por isso,
Esta mensagem não é extemporânea. Deus está me pedindo para falar desta maneira para todos. E você que está me ouvindo, compartilhe esta mensagem, porque há muita gente que está precisando. Há muita gente que está precisando ouvir a palavra de Deus. A palavra que transforma, a palavra que levanta, a palavra que renova, a palavra que aviva. Só no poder do Espírito Santo nós vamos conseguir resultados bons, duradouros e que glorifiquem a Deus. Por isso, continue buscando a Deus. Não é buscando a Deus dentro de casa, não. Não é buscando a Deus no shopping, nos passeios, nos parques, especialmente aos domingos, dia do Senhor. É buscando a Deus mesmo, com o joelho no chão, muita oração, adoração sincera. É assim que nós devemos buscar a Deus. Busque a Deus e veremos os resultados aparecerem de verdade. O mundo saberá que há um Deus vivo entre nós. Deus te abençoe, em nome de Jesus.